Tempo de férias, alegria e EBF da Madrinha. O festão que a garotada ama já começou. E a madrinha está percorrendo o Brasil com a sua turminha. Belinha, Chiquinha, Profeta Manuel, Billy Rock e muito mais. Vem pro festão da madrinha. Apresentação de teatro, grupos de dança infantil e os cantores de maior sucesso do Reino dos Céus. Confirmada da cantora Manu Carvalho, cantando seu novo sucesso. Participe do grupo de dança do seu santuário com a nova camisa amarelinha da madrinha e o short Estrela de Davi. Sábado tem festão da madrinha. Vem ser feliz! Dia 20 de julho, a turminha da madrinha estará em Campinas, na Caverna de Adulão. Dia 27 de julho, a turminha da madrinha estará em Goiânia, no Colégio José Honorato. Dia 3 de agosto, a turminha da madrinha estará em Juiz de Fora. Entre na caravana da alegria do seu santuário e venha participar da EBF da Madrinha. E luz, sonhadores e sonhadoras do Reino dos Céus! Nós estamos muito alegres porque a EBF já começou! E amanhã, domingo, a gente vai ver um pouquinho das igrejas por onde eu estive neste sábado. Lembrando que dia 20 eu vou estar no Grande Santuário de Campinas. Dia 27 eu vou estar em Goiânia fazendo a festa com a criançada e dia 3 de agosto estarei em Juiz de Fora! É tudo muito lindo, maravilhoso e agora eu quero chamar ela que sempre traz um testemunho maravilhoso para encher o nosso coração de alegria e esperança. Porque as crianças no Reino dos Céus recebem de Jesus milagres, bênçãos. E tem muita gente contando que recebeu de Jesus aqui dentro do santuário. Então vamos chamar ela? 3, 2, 1 e... Princesa Rayane! Paz e luz! Sonhadores e sonhadoras do Reino dos Céus! Eu sou a Princesa Rayane e está no ao quadro A Hora do Testemunho! É hora do testemunho! É hora do testemunho! Vamos dar glórias a Deus! E o testemunho que eu vou contar hoje é do David, esse príncipe lindo que está aparecendo aqui ao lado. Ele não é lindo? Pessoal, o David teve apendicite. Ele sentia fortes dores em sua barriguinha e por isso ele precisou passar por uma cirurgia. Quando ele estava no hospital passando por essa cirurgia, a titia dele fez um voto de sacrifício no altar do Monte Manaim para que a cirurgia desse certo.
E através desse voto de sacrifício, a cirurgia foi um sucesso pela graça de Deus! Glória a Deus! Agora, vamos assistir a este lindo testemunho. Põe no ar! Paz e luz! Estamos aqui diretamente do Monte Maraim, lugar dos grandes milagres de Deus. E vamos ouvir mais um lindo testemunho. Qual é o seu nome? Soralha. E o nome desse príncipe lindo? David. De qual santuário? Senador Canedo, Goiânia. Qual é o seu testemunho, David? Porque quando eu era pequeno, eu fiz uma cirurgia. Aí, porque a minha barriga doía muito. Do que era o problema dele? Qual era o problema dele? Ele teve apendicite. E aí, era uma cirurgia arriscada, uma cirurgia delicada. E o que a senhora fez para ter sucesso na cirurgia? A minhas irmãs procurou o santuário, aí fizeram um ato profético, aí ele foi liberto, saiu da cirurgia todo ok, sem nada. Por quanto tempo ele sofreu com dores, com apendicite? Foi rápido, assim, menos de uma semana ele já estava na sala de cirurgia. E por quanto tempo ele sofreu com esse problema? Foi assim, dor de barriga, né? Deu uma dor de barriga nele, aí teve que correr com ele para o hospital. Glória a Deus. E depois disso a cirurgia foi um sucesso e nunca mais ele sentiu dores? Nunca mais sentiu dor, graças a Deus. Valeu a pena o sacrifício? Valeu a pena, sim. E o que a senhora diz para as pessoas que estão em casa e passam pelo mesmo problema? Procura o santuário, procura uma igreja mais próxima da sua casa e passa os seus problemas com as pessoas, que tudo vai dar tudo certo. Glória a Deus. Esse foi mais um lindo testemunho diretamente do Monte Maraim. Muito bom, gente! Vamos conhecer agora a música do dia. E por falar em música do dia, você já escolheu qual é a canção que você vai apresentar na EBF aí na sua cidade? Pode ser da Manu Carvalho, você pode fazer aquilo que a sua imaginação criar, tá certo? Junto com a sua pastorinha e com a bênção do seu pastor, da sua pastora, tá bom? E aí vai ser muito lindo. Então vamos chamar agora a princesa Maísa com a música do dia. Paz e luz, madrinha! Olá, meninos e meninas do Reino dos Céus! Está no ar mais um quadro. Quem é o cantor do dia? Roda a vinheta! Sou um sucesso! Yeah! Pessoal, o cantor do dia de hoje é um lindo príncipe e ele canta a música do Pezinho. Já sabe de quem estou falando? Coloque aqui um pedacinho da música do dia. Pessoal, olha, eu quero chamar agora todo mundo aqui pra frente, porque nós vamos dançar e animar pra Jesus. Então, repete junto comigo assim. Olha agora para o meu pezinho. Vira pro seu amiguinho que está do seu lado e fala com ele. Olha agora para o meu pezinho. E aponta pro pezinho. Aí agora, olha só, todo mundo vai começar, ó, a marchar que nem um soldadinho. Isso. E fala assim bem forte. Eu pisando no inimigo pra valer! Então canta pra gente, Miguelzinho! Vou te mostrar a força que eu tenho no meu pezinho. É na força da unção, é na força do cristão. Quando pisa no inimigo, eu assim eu digo: deixa comigo, deixa comigo. Olha agora.
te mostrar a força que eu tenho no meu pezinho. Inclusive, esse louvor é muito especial, porque ele tinha um problema no pé. É. E por causa do problema no pé, e doía muito a coluna. E um dia o nosso apóstolo ligou para minha esposa, orou por ele pelo telefone e ele foi curado. Glória a Deus. E o apóstolo deu o louvor para ele cantar justamente na força do seu pezinho. Amém. Para poder celebrar a cura, né? O milagre que você recebeu de Deus, não é isso? E o reino dos céus é isso, né? O reino dos céus é a criança sendo introduzida, seguindo o passo dos seus pais, sendo conduzida no caminho, e a gente vê essa apresentação linda, crescendo, o testemunho crescendo, né? Então a gente fica emocionado mesmo, cheio de orgulho, cheio de alegria. Ele tá bonito, não tá, gente? Tá parecendo, tá vestido igual tá ao pai. Tá o pai, Davi. Tá o pai, Davi. Tempo de férias, alegria e EBF da Madrinha. O festão que a garotada ama já começou. E a Madrinha está percorrendo o Brasil com a sua turminha. Belinha, Chiquinha, Profeta Manuel, Billy Rock e muito mais. Vem pro festão da Madrinha. Apresentação de teatro, grupos de dança infantil e os cantores de maior sucesso do Reino dos Céus. Confirmada da cantora Manu Carvalho, cantando seu novo sucesso. Participe do grupo de dança do seu santuário com a nova camisa amarelinha da Madrinha e o short Estrela de Davi. Sábado tem festão da Madrinha. Vem ser feliz!
Dia 20 de julho, a Turminha da Madrinha estará em Campinas, na Caverna de Adulão. Dia 27 de julho, a Turminha da Madrinha estará em Goiânia, no Colégio José Honorato. Dia 3 de agosto, a Turminha da Madrinha estará em Juiz de Fora. Entre na Caravana da Alegria do seu santuário e venha participar da EBF da Madrinha. Sou de pano, sua boba. Você não percebeu isto, não? Que isso, mané? Uma bala pra você. Ah, nossa, mané. Como você mudou. Tá diferente. Que legal. Eu quero essa bala. Ela tá muito grande. Muito esquisito isso aí. Sente demais, Flo! Você não tá vendo, Belinha, que essa balinha tá grande demais? Isso é mentira do Mané, Flo! Mas tá tão grande, parece estar tão suculosa! Parece estar tão suculosa! Parece estar tão suculosa! Não é suculosa, Belinha, é suculenta! Ah, tá, isso mesmo! Você é bobo demais, Mané. Você conta tantas mentiras, tantas falcatruas, que daqui a pouco você vai ficar sem amigos. Mente? Eu tenho mente. Olha a minha cabeça aqui. Tá vendo? E por falar em mente, eu trouxe uma bala gigante de mente. Ai, Mané! Não é mente, é menta. E criança não gosta de bala de menta. A gente gosta da balinha da madrinha, que é macia e doce. Isso não é bala, isso é giló. Na minha casa, o giló sempre sobra na janta. Mas minha mãe continua comprando giló. Mas giló é amargo demais, Flo! Eu quero ver quem é a criança corajosa que vai vir aqui pra comer esse giló. Quem é? Hã? A madrinha da balinha pra vocês. E eu dou giló. Por quê? Porque a vida é amarga. Fale comigo, crianças. A vida é amarga. Ou, fala. A vida é amarga. Ou, fala. A vida é amarga. Fala. Ô, madrinha, como que a senhora faz pra eles repetirem, hein? Eu só não minto, Mané. O giló é amargo. Eu como giló no almoço e na janta. Sabe por quê? Por quê? Porque a minha vida é doce. Doce como mel. E a vida com Jesus é doce. Docinha, docinha. Então, se sua mãe te der brócolis, se ela te der giló, se ela te der couve, pode comer à vontade, porque a vida é doce. Docinha, docinha, a vida com Jesus é... doce! Muito bom! Como diz o apóstolo, eu posso comer qualquer coisa amarga, porque de doce já basta a vida. A vida com Jesus é doce! Docinha, né, Belinha? Docinha, docinha, madrinha. Vamos cantar! A vida com Jesus é doce! A
louvor ensina. Então vamos cantar mais um pouquinho. Ensaiar com todas as crianças aí do seu santuário e fazerem uma festa linda, linda, linda pra Jesus. Mas antes, tem um recadinho da princesa Rayane. Princesa, vem falar com a gente. Muito bem, crianças. Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês o mais novo livro da madrinha. O livrão da EBF, Objetos Sagrados. Este livro está muito divertido e muito interativo e recheado de atividades. Você vai colorir desenhos lindos, vai desafiar sua inteligência resolvendo atividades muito legais e vai aprender muito com as histórias bíblicas que a madrinha conta. Eu quero que você se prepare para estudar esse livro junto comigo. O nosso estudo vai começar no dia 20 de julho. Então peça o seu papai, a sua mamãe, o seu vovô, a sua vovó, o seu titio ou a sua titia para te presentear com este livro maravilhoso. Nós vamos aprender muito com o livro da EBF Objetos Sagrados. Tá bom, crianças? Que Jesus abençoe vocês! Tchau! A história de hoje... Eu entendi. Isso é espiritual. Tchau! É tempo de férias. Alegria e EBF da Madrinha. O festão que a garotada ama já começou. E a madrinha está percorrendo o Brasil com a sua turminha. Belinha. Chiquinha, Jesus, Jesus, Profeta Jesus, Manuel, sorriso, Billy Rock e muito mais. Céu eu vou, vem pro festão da madrinha. Apresentação de teatro, grupos de dança infantil e os cantores de maior sucesso do Reino dos Céus. Confirmada da cantora Manu Carvalho, cantando seu novo sucesso. Participe do grupo de dança do seu santuário com a nova camisa amarelinha da madrinha e o short Estrela de Davi. Sábado tem festão da madrinha. Vem ser feliz! Dia 20 de julho, a turminha da madrinha estará em Campinas, na Caverna de Adulão. Dia 27 de julho, a turminha da madrinha estará em Goiânia, no Colégio José Honorato. Dia 3 de agosto, a turminha da madrinha estará em Juiz de Fora. Entre na caravana da alegria do seu santuário e venha participar da EBF da Madrinha.